Memória Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, tem um local aqui, ok? Onde eu vou estar mostrando pra vocês, certo? Onde eu vou estar retornando à noite, certo? Eu espero estar conseguindo algo aqui no local. Até pelas informações, eu tenho a autorização de estar gravando aqui, ok? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Já dá pra ver a casa daqui, tá, pessoal? Olha lá. Essa câmera aqui é... zoom nela um pouco ruim, certo? Mas também não sei como é que tá aqui o lance da conexão dela aqui, tá? Em relação aos barulhos que ela acaba fazendo, tá, pessoal? Se essa câmera aqui ficou com barulho, vai ser horrível deixar os áudios aqui pra vocês. Vou ter que cortar muita parte porque é capaz de ficar estralando. Na gravação aqui não dá pra saber, ok? Cara, vou ser sincero pra vocês. Vou ser sincero pra vocês, pessoal. Mesmo se aproximando durante o dia, tá? Cara, o sentimento é... havia partes da casa aqui, com certeza. Só que deveria, ó, onde estava a parede ali. Havia uma parte aqui, ó. Era um coberto.
perto ou algo do tipo, certo? Deixa eu dar a volta aqui. Vocês, ó. Bom, o que acontece? Era simplesmente uma lagartixa, tá? Mas se fosse uma cobra aqui, não ia legal, o bote já tinha sido. Cara, eu falo pra vocês. Legal. Sentimento que nesse quarto, aqui bem nesse cômodo, não sei o porquê. Ah, vou acender aqui a lanterna pra ajudar um pouco. Sentimento de pisar em coisas assim não é fácil. Existe alguma entidade aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo? Existe alguma entidade aqui no local que deseja estar entrando em comunicação comigo? Posso estar entrando em comunicação comigo? Opa. Vamos ver um pequeno leve sinal aqui, tá, pessoal? Câmera aqui não tenha saído os ruídos dela, certo? Opa, encostado.
Cara, então é isso aí, pessoal. Tá retornando aqui à noite, tá? Tá retornando à noite nesse local, certo? Ela tá fazendo a filmagem, tentando uma comunicação com algo aí que já me passaram sobre o local em relação ao sobrenatural, ok? É isso, pessoal. Eu espero que o fio que tem aqui na câmera não tenha prejudicado o vídeo, tá? Porque a câmera também é mais boa, mas o fio dela acaba... Espero que isso não tenha prejudicado. Vou ver isso na edição, que aqui não dá pra ver, ok? É isso, até a noite. Mais um Memória Sobrenatural. Apagadas em canções da memória ficará.